Hi, I'm Richard and this is Fabricio. Olá, eu sou o Richard, esse aqui é o Fabricio. Today we want to share with you how Horses for Orphans has impacted Fabricio's life. Hoje nós queremos compartilhar com vocês como o projeto Cavalos para Órfãos impactou a vida do Fabricio. My wife Ingela and I first met Fabricio 10 years ago in an orphanage when we first came to Brazil. Eu e minha esposa Ingela encontramos o Fabricio pela primeira vez no orfanato quando a gente viemos para o Brasil pela primeira vez. Fabricio has had a very hard life. Fabrício tem uma vida muito dura, but he's come through it. Mas ele superou. And so we want to share some of his story today. Então nós queremos compartilhar um pouco da história dele hoje. So Fabricio, would you tell us what happened to you as a little boy? Então Fabrício nos fala, o que aconteceu com você quando você era um garoto? Bom. Well, as primeiras memórias que eu tenho, the first memories that I have, é quando a minha mãe me levou para um orfanato. When my mama took me to the orphanage. Eu tinha apenas 2 anos de idade. I was 2 years old. Eu me lembro que eu perguntei à minha mãe o que aconteceu com a nossa família, onde estava o meu pai. I remember asking to my mother what happened to our family, where is my father? E ela falou que o meu pai tinha morrido e ela não tinha condições de cuidar de mim e dos meus irmãos. And she told me that my father died and she didn't have condition to take care of me and my brothers. E em busca de um futuro melhor para mim e para os meus irmãos, ela decidiu nos levar para um orfanato. By trying to give a good future for me and for my brothers, she took me to the orphanage. Isso porque ela tinha começado a ter uma depressão profunda e também tinha se entregado ao álcool, tinha se tornado alcoólatra. So she started to go in a very deep depression and she surrendered herself to the alcohol. Então, quando eu estava morando nesse orfanato, so when I was living that orphanage, eu não entendia o porquê que isso tinha acontecido na minha vida. I did not understand why that happened in my life. Então, por causa disso, eu sentia muita dor, sentia muita tristeza no meu coração. Because of that, I feel a lot of pain and a lot of sadness in my heart. E por consequência eu me tornei uma criança muito rebelde, muito violenta, desde bem pequeno, desde quando eu tinha 3 anos, 4 anos de idade. And for the consequence, I became a really angry and rebellious child. É. Então, por causa dessa violência, dessas coisas, eu era uma criança que ficava isolado das outras and crianças. And because of that violence and that sadness, I was a kid that I was not very close to the other kids in the orphanage. E então eu cresci assim até os meus 12 anos de idade. So I grew like that until I was 12 years old. E todos falavam que eu era muito mal, que eu era muito rebelde. Everybody used to tell me that I was evil and rebellious. E as outras crianças e até mesmo pessoas adultas tinham medo de vir conversar comigo. And all the kids and the adult people was afraid to come and talk to me. Até que um dia veio um grupo de pessoas até mim, 4 ou 5 pessoas. And then one day a group of people, 4 to 5 people came to me. E quando eu vi essas pessoas vindo até mim, eu comecei a desconfiar de alguma coisa. And when I saw those people come close to me, I start to look at them and I was not sure what they really want. Essas pessoas eram pessoas que faziam parte da direção do orfanato. So those people was those people that used to be part of the direction of the orphanage. Então, nesse dia, eu recebi uma notícia. So on that day, I got a news. Que a minha mãe tinha morrido. That my mother was dead. E que eles iam me pegar e me levar para o velório dela, para ver ela morta. And they was going to take me to the funeral to see her. Sim. Então eu fui para o velório. So then I went to the funeral. E eu comecei a perguntar o que tinha acontecido. So I start to ask what happened. E eles me falaram que a minha mãe estava morta por consequência do álcool. And she told me that my mother was dead because of the alcohol. Ela foi atropelada, teve um acidente. Somebody drove over her, she got in an accident. E eu vi ela lá no caixão, naquela situação. And I saw her in a funeral there in that box. E isso foi bem pesado para mim, foi muito difícil. That was very difficult and heavy for me.
Depois disso, isso foi quando eu tinha 12 anos de idade. So that when I was 12 years old. Por causa dessas coisas, porque eu tive uma vida assim muito difícil. Because of those things and because I have a really hard life. E porque eu era um garoto muito violento, isolado. And I was a very violent boy and I just want to be like on my own. Eu comecei a procurar coisas que me fizessem me sentir um pouco melhor. I started looking for things that would make me feel better. Foi quando eu conheci as drogas. So when I met the drugs. So eu me entreguei às drogas desde muito cedo. I gave myself to the drugs when I was young. Para tentar curar essas feridas que eu sentia. To try to heal the pain that I had. Então, assim, mas na verdade isso não me ajudava, só me atrapalhava mais. But, por um momento eu me sentia bem. To be true with you guys, no, that did not help me. No, on that moment I used to feel good, but not help. E então, quando eu tinha 12 anos de idade, esse orfanato fechou. So when I was 12 years old, that orphanage closed. E todas as crianças precisavam ir para algum tipo de família ou parentesco que tivesse. So all the kids had to go to the family that they had. Ou algumas crianças também foram enviadas para adoção. And some kids went for the donation. Adoption. Mas como eu era uma criança isolada, violenta. Because I was a very violent child and I just wanted to be myself. Eu não tinha outro lugar para ir. I didn't have another place to go. Então eles me enviaram para um segundo orfanato. So they sent me to the second orphanage. E nesse segundo orfanato eu também continuava sendo a mesma criança que eu era no primeiro. And on that second orphanage, I still used to be the same kid that I was in. E eu era uma criança assim sem esperança. Eu não sabia o que eu ia fazer a respeito do meu futuro. I was without hope and without future. Eu pensava sobre o meu futuro, mas não sabia o que ia ser do meu futuro. I used to think about my future, but I didn't know what was going to be like. Porque eu não tinha um lugar para ir, eu não tinha família para voltar, então o que eu iria fazer quando eu saísse do orfanato? Because I didn't have a family, I didn't have a place to go, what I was gonna do when I get out of the orphanage. Então foi nessa idade, dos 12 aos 13 anos, que algo aconteceu na minha vida. So in that age, 12 to 13 years old, something happened in my life. So Fabricio, how old were you when you started taking drugs and what kind of effect did it have on your life? Então, Fabrício, quantos anos você tinha quando você começou a usar droga e como isso afetou a sua vida? Bom, eu comecei a usar drogas quando eu tinha 9 anos de idade. Well, I started to use drugs when I was 10 years old. E por causa disso, eu comecei a me isolar mais do que eu já era isolado. And because of that, I started to be alone more than I used to be. E mais violento ainda por causa do efeito das drogas. And more violent by the effect of the drugs. E isso não me afetou só no momento em que eu usava as drogas. Isso teve um efeito durante muitos anos da minha vida. So that didn't affect only when I was taking drugs. That affected me in my whole life. Porque eu queria curar as minhas feridas, as minhas dores. Because I want to heal my pain. Mas eu não queria mais que fosse as drogas. But I didn't want for my healing to be the drugs. Mas eu sempre voltava para as drogas porque eu não encontrava outra forma de curar as minhas feridas. But I always run to the drugs because I didn't know another way to heal my pain. So Fabricio, could you tell us a little bit about what life was like for you in the orphanage? Então, você poderia nos falar como que a vida era lá no orfanato? Sim. Não era uma vida fácil. It was not an easy life. Primeiro porque você estava longe da sua família. First of all, you was very far of your family. E segundo, porque você tinha que aprender a se defender. And second, you need to learn how to defend yourself. No meio de outras crianças maiores do que você. Between the kids that was stronger than you. Então, você tinha que aprender a viver sozinho, mesmo rodeado de muitas pessoas. So you had to learn how to live alone, even though you are surrounded with people. Porque você só tinha você mesmo para se proteger. Because lá dentro. You only have yourself to protect. Uhum. A liderança
Eles estavam lá apenas para te dar comida e te dar, mostrar as regras que precisavam ser seguidas. The leadership was just there to give you food and to tell you the things to do. Eles não ensinavam muito para a gente a maneira como viver e também nós não sentíamos uma transmissão de amor deles para conosco. So he didn't tell us how to live and we didn't feel any affect from them. É. E o amor para uma criança que está crescendo é algo de suma importância, é um fator essencial. And feel love for a kid that's growing, it's very essential. The kid really need that. Se você não sente amor, se você não sente carinho, você começa a se tornar, você começa a crescer da maneira como você está vivendo naquele momento. So if you don't feel love, if you don't feel care, you start to grow exactly like you was in the orphanage. E isso impactou muito a minha vida, foi muito difícil para mim e eu fui me tornando cada vez mais violento porque eu não sentia amor da liderança. So that has a huge effect on my life because I grew like that and I didn't felt any love from the direction of the orphanage. E por muito tempo, por muitos anos na minha vida, eu tive problemas com autoridades por causa disso. And for a lot of time, a lot of years in my life, I have a huge problem with leadership in my life. Porque as pessoas que deveriam dar exemplo e me transmitir amor não faziam isso. Because the person that used to give me love, they didn't do that. Eles me mostravam e me falavam o que tinha que fazer. They showed me and just tell me what I have to do. Yeah, Fabrício, that's a really hard life that you've been through. Yes. And today you stand here on our farm as our son. When did your life begin to change? Então, Fabrício, sua vida foi uma vida muito difícil, mas hoje você está aqui na nossa fazenda como nosso filho. Como que foi a vida? Como que sua vida mudou? Bom, eu tive uma vida difícil, sim, como vocês viram, há uma parte da minha história. So I had a really difficult life, as you saw. Mas a minha vida mudou, como vocês podem ver hoje, eu sou uma pessoa alegre, feliz. But my life changed, as you can see, I'm a happy person now. E hoje eu faço parte de uma família, eu tenho uma família. So today I have a family. E isso começou quando eu tinha 13 anos de idade. So that started when I was 13 years old. Eu morava ainda no orfanato. I still live in the orphanage. E dentro desse orfanato eu conheci um casal, que era a Ingla e o Richard. Inside of that orphanage, I met a couple, Ingla and Richard. So, vou falar para vocês como que eu conheci esse casal. So I'm gonna tell you guys how did I met them. Eu me lembro que maior parte do meu tempo eu passava sozinho, isolado, mas com os cavalos, com os animais que havia naquela propriedade. So I remember the most time of my life there, I used to spend my time alone with the animals. E a pessoa responsável por essa parte dos animais da fazenda? And the person that was responsible for that part of the farm where they used to keep the animals. Ele pediu para eu reunir todos os cavalos dentro do curral. He asked me to bring all the horses and put in a corral. Eu fiquei sem entender o que estava acontecendo. Eu apenas obedeci o que ele me pediu para fazer. So I quite did not understand what he was meant, but I just did what he asked me. Então eu vi um casal, né, a Ingla e o Richard, descendo para o curral. So I saw a couple coming down the road, going to the corral, Ingla and Richard. Com várias crianças atrás dele, várias pessoas estavam vindo com eles. With a lot of kids behind them, coming together. E eu já estava no curral, eu fui o primeiro a estar lá porque foi eu quem reuni os cavalos. So I was already in the corral because I brought all the horses there. E eu me lembro muito bem que quando a Ingla chegou um pouco mais perto de mim, I remember when Ingla came close to me. A gente olhou no olho um do outro. We looked in each other's eyes. E eu realmente senti um amor verdadeiro ali. Eu senti que eu estava fazendo uma conexão com uma pessoa. And I really felt that was true love. For the first time I felt that I was feeling connected with a person. E o Richard também estava com ela, do lado dela, e eles vieram, me abraçaram e agradeceram por eu ter reunido os cavalos. So Richard was beside Ingla and they came and they hugged me and they
say thank you to bring all the horses. É, e foi aí que a minha vida com os cavalos começou, e esse foi o meu primeiro contato com o projeto Cavalos para os Órfãos. So since then, that was my first contact with horses and I got involved in the project. Primeiro momento, eu achei que se trataria apenas de treinamento dos cavalos. First time, I think that was all about training the horses. Isso, que isso não ia envolver princípios para a vida ou ia me ajudar a crescer em relacionamentos. I didn't know that that was help me with my life skill and help me to be in relationship with people. Porque se eu soubesse que isso ia me envolver com mais pessoas, eu não teria ido, eu não teria feito parte, porque eu não gostava de estar com as pessoas. Because if I knew that the horse was going to get me in relationship with people, I wouldn't go there because I didn't really want to be around and get in relationship with people. Então eles começaram a treinar os cavalos e nos ensinar como treinar os cavalos. So and then they teach us how to train the horses.